De estatura média, pele morena, testa larga, olhos azulados. José de Anchieta, o apóstolo do Brasil. Apóstolo de uma terra e de uma gente que não era sua. Gente selvagem que desta casa em Peritiba o levará por novas estradas à sua morada final. San Cristóbal de la Laguna, ilha de Tenerife, no arquipélago das Canárias. 19 de março de 1534. Nasce nesta casa José de Anchieta. Coimbra, centro cultural da época, será o prosseguimento do misticismo vivido em família e o início de sua carreira religiosa como noviço da Companhia de Jesus. Mais tarde chega São Salvador, Bahia, escolhido entre os missionários enviados ao Brasil. Faz parte da comitiva do segundo governador-geral, Dom Duarte da Costa. Anchieta é designado como missionário a São Vicente. A caminho, forte tempestade tumultua os mares, desgoverna os barcos. Terror geral se instala a bordo. Orações e ladainhas leram no meio das tormentas. Passada a tempestade, chega a comitiva a litoral desconhecido. Tomam os náufragos o primeiro contato direto com os índios. Reparados os barcos, prosseguem viagem. Chegando Anchieta finalmente a São Vicente. Devastando florestas, vendo o azul do céu pelas clareiras, alimentando-se de frutas silvestres, em meio a perigos e sacrifícios, alcança José de Anchieta, Piratininga. A 25 de janeiro de 1554, em paupérrima choupana improvisada em capela, os missionários celebram missa. É dia de São Paulo Apóstolo e a ele dedicam os jesuítas a capela. Nasce o Colégio de São Paulo. Origem da cidade de São Paulo. Fundações e catequeses se associam. Nesta Palhoça, como em tantas outras, instalam-se escolas. Os nativos, pela primeira vez, ouvem falar de Deus.
A vida missionária no Planalto prossegue. Escolas, igrejas. Com os jesuítas aprendem os nativos o culto da Virgem Maria. Chegam os franceses, invasores das terras, e a vida no litoral se altera. Mendes Sá, novo governador, luta, mas não consegue expulsar os invasores. Então, já auxiliados pelos tamoios. Anchieta, missionário e poeta, canta em seus versos. No céu te espera um trono, grande Mem. Para aí te convidam os fulgurantes templos do firmamento azul. Aquele cujo nome ensinas a louvar em plagas incultas, até aos astros levará teu nome. Prosseguem os franceses sua luta. Têm como aliados, além dos tamoios, já outras tribos tupis. Apressam-se para destruir o aldeamento de São Paulo. Anchieta e os jesuítas chegam a Iperoig com propostas de paz. A Imbiré, chefe índio, se revolta, exigindo como reféns três chefes índios aliados aos cristãos. As negociações prosseguem entre viagens longas. Anchieta e os jesuítas procurando apaziguar os ânimos. Tornam-se eles mesmos reféns da paz. Enquanto refém, entre os índios rebeldes, Anchieta ora a Virgem em versos na areia, depois passados ao papel. Conta-me, Virgem, eu te rogo, uma partícula insignificante ao menos do que fazes no templo. Se alguém, porventura, decantar quisesse tuas virtudes todas, ou somente passá-las pela fantasia, havia de enlouquecer por certo sem palavras. Mais depressa contaria as areias dos mares, as ervas dos campos, as gotas da chuva, as estrelas do firmamento, os ramos da floresta, do que tuas heróicas virtudes. A luta prossegue. Franceses e tamoios contra os portugueses. Chegam reforços com Estácio de Sá ao Rio de Janeiro. Na impossibilidade de debelar um inimigo já tão poderoso, Estácio de Sá ruma a Santos. Lá constata que a paz com os tamoios de Iperoig já se consolidara. Anchieta e Nóbrega não cessavam de orar a Deus pelo êxito das negociações e pela vitória portuguesa. A 28 de fevereiro de 1565, entra finalmente a esquadra na Baía de Guanabara. Durante quase 2 anos, resistiram franceses e tamoios. Estácio de Sá funda a 1º de março de 1565 no lugar onde depois chamaram Vila Velha, junto ao altíssimo Penedo, conhecido pela forma como Pão de Açúcar, a cidade do Rio de Janeiro. A pedido de Anchieta, Mendes Sá remete reforços do Rio de Janeiro para que possa Estácio de Sá conseguir a vitória final. Entra pela barra dentro a armada portuguesa de reforços. Ela vem Anchieta. Lutas se sucedem. As vitórias são cruelmente marcadas com a morte de Estácio de Sá. No lado inimigo, a perda dos tamoios é imensa. Em lutas acirradas, vai se desfazendo a Confederação dos Tamoios e dos franceses que no Rio de Janeiro já haviam fundado a França Antártica.
Anchieta é nomeado provincial, o mais alto cargo religioso no Brasil. Durante 10 anos viaja por mar e terra, catequizando, pregando, visitando doentes, fazendo retiros espirituais. Nestas rochas, conta a lenda que dormia Anchieta retirado do mundo em orações a Deus. Lendas corriam sobre seus dons sobrenaturais, apaziguando os homens e acalmando feras. O Senhor e a cruz são suas armas nestas selvas estranhas. Incorpora-se a expedições bandeirantes. Chegam a terras desconhecidas. Já doente, doença que aos poucos extingue suas forças, mas não seu espírito, Anchieta acompanha nos perigos a coragem dos desbravadores do Brasil. No cargo de superior do Colégio de Vitória, a doença obriga Anchieta a recolher-se de suas funções. Reritiba, cidade onde termina seus dias no mesmo espírito com que os viveu de amor a Deus. Morre José de Anchieta, apóstolo do Brasil, dos homens primeiros desta terra. Amou aos índios, seus irmãos. A eles dedicou sua vida. Centenas de índios acompanham seu enterro. Pelos 90 quilômetros que separavam Reritiba de Vitória, José de Anchieta é levado sem vida nos braços dos índios por quem tanto trabalhou. Da tristeza dos índios, resta a claridade de um novo dia nascer na fé, na esperança e na caridade.